isso aí. Continuamos aqui. E olha só o que eu vou mostrar para vocês. Presta atenção nisso aqui. Vai, agora vai. Pode soltar. Pega aí. Aí é mole, né, Rafa? Pega aí. Pega lá, pega lá. Ó, cuidado que vai acabar a parede aí, tá? Alinha ela, alinha ela. Alinha ela. Recolher lá. Deixa eu só filmar aí. Cara, desceu lindo, pô. Não, não, não. Já era. Eita aí, ó. Descemos a própria calabouço. Monstro! Cansado, né? Não tinha nem. É louco.